Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Então, ó, já deixa o likezão, compartilha, se inscreve no canal aí, meu parceiro, e é nóis, hein, doidão. Eita! Por quê? Madeira. É, calma aí. Meu, cara, não dá, pega pix pela casa de madeira. De casa. Eu dei, passando. Dá essa vibe. Eu vou pular aqui então, mano. Tá ruxando aí, tá ruxando aí. Deitei uma. Deitei dois. Boa, boa, boa. Salva stake. Quebra, moleque. Eu também caco, mano. Tá salvando aqui. Tá, só posso passar agora. Olha os roubos que esses idiotas tá jogando, mano. Um de vaquinha e outro de tubarão. Ó, massa lá. Eu queria botar, mano. Tá diminuindo em mim. 90 no celeiro. Derrubei daquele celeiro. Boa, Dog. Ia dar na cara desse tubarão aí, mano. Tomei do tio. Minha direita aqui, tá? Toma. Né? Caralho. Esquerda, tio. Toma. Guarda aqui, mano. 90 no outro. Boa, sim. Eita, abusivo, hein, mano. Porra, é. Esquerda? Caminhão tem não. Rapaz, não. Se não tiver, tem que jogar. Já tô sem. Não, só passei aqui já. Já tomou, irmão. Bora. Eu tenho que ficar com esse barulhinho, bora, velho. Bora, fazer o gelo. Bora. Rádio. Ah, mano. Tirou já da onde, viado? Dei 133 aqui no caminhão, mano. Malão, um tiro. Tem muito tempo aqui na caixa comigo. Retei um tropo. Decapo, tubarão. Só vou no seco. Tô na mira. Ei! Pedindo pra direita, mano. Minha parceira esquerda não, mano. Capitão vai trocar um tiro na direita. Boa, Dog. Mas vou rushar, mano. Eu também. Ó, o Six já morreu. Retei já. Esquerda, Tom. Tô jogando pra matar mesmo. Um tiro, deixa não. Ô, oh, rapaz. Tá aí, ó. Vou botando. DDT. Ficou na cara do meu time, velho. Porra, time, bora, mano. Tá, tem dois no meu corpo, tio. Caralho. Não morre, viado. Ué, viado. Por que eu não mato com dois capos? Deu três capas, ele não deu tiro aí. Sentido, caralho. Ai. Cadê os caras aqui? Toma, qual é a fita? Dei menos 100 na base. Não, Kitaro não. Não. Em cima da caixa é um insake. Olha a minha mira que não gruda quando eu passo aqui. Tá na fusqueta, tá na fusqueta. Insake, avança aí, gela a cara dele pra me sair daqui, insake. Gela a cara dele, insake. Pega meu já na plataforma. Ah, tá com esquerda já, mano. Sem info nenhum. Muito PT, insake. Muito PT, insake. Caralho, tá foda, mano. Boa, muito PT. Esse cara só me deu capa, ô. Só a capa, velho. Se ela for só reto, já sabe, menino. Vou matar aqui o Hydro. Dá um tiro então. Não, não é um tiro não, dei três tiros. Pode confiar. Não era que eu devia dar um tiro. Pode confiar. Aqui, menino. Puxei, tropa. Puxei também, tem um aqui no final da direita aqui no contato. Deixei um backtrackizada. Ó, você tá muito recuado, ruxou aí, stake. Relaxa. Eu pensei aqui comigo. O cara tá rushando em mim, velho. Tá bem. Outro, avançou outro. Costa, marquei costa de vocês. Costa de vocês, marcado. Dei um peitinho nele. Eu tomei de algum lugar do meio, velho. Eu tomei com o tio, complexo, tem só um de celular ali. Tá indo. Tá off. Jogando ele. Agora que tu descobriu isso? Imagina ele não tinha. Ah, eu era pra abrir a mira, não abri a mira, mano. Ui, esse mouse também tá de sacanagem com a minha cara, viado. É essa, mano? Nossa! Nossa, eu dei 3 capas, velho! Sai daí, seu merdinho. Ai, tio, mano, tá nervoso, bebê? Tô olhando costa, mano. Derrubei um. Boa. Boa porra. Tem um comigo. Dois capas no six, marcado. Derrubei dois. Boa porra. Tem no gelo, vem dois aí, Tina. Calma, que é dois. Tá ligado. Feito um pra caralho do Six. Pega a costa. Deu bem, Six. Boa. Tem o de Black aí também. Boa, boa. Boa, porra.
Quem fala? Azul. Los Steaks. Tem um esquerda comigo. Mano, muito feito na direita, na esquerda, viado, passando. Dois aí. Deu bem passando aqui na direita. Boa, joga aí, tem um comigo, só dois aí. Tá me avançando. Relaxa, se avançar eu vou deitar, Yuri. Raio de gelo dele. Tá me rindo. Um de ameada. Um tiro, Yuri. Calma, Tchani, tô dando pista. Calma, porra. Esse fraco do caralho aqui, mano. Muito feito, Tchani. Manda um tiro, Tchani. Eu confio, um tiro. Dei dois de 18. Não, cara, não entrega. Morre. Não. Nossa, o cara me deu só o peito de 12, mano. Credo, mano, esse cara não atrapalha. Ah, caralho. Tô vendo se vai abrir garagem. Feito no six pra caralho. Vem cá. Eu tenho um aqui, tropa. Boa. O cara pulou botando aqui mesmo. Salvou. Esse tu ganha também, Yuri. Um tiro aqui. É tua, porra, massa. Nice. Tem um com o Yuri. Caralho, viado. Caralho, mano. Mano, vocês têm que entrar, viado. Vocês ficam jogando ali os três campos pra esquerda, dá ruim, Yuri. Eu vou na direita. Dei dois capos. Derrubei six da direita. Boa. Passou da direita, mano. Dei capa no time na esquerda, o time tá solo comigo na esquerda. Dei capa nele também, viado. 90, mano. Dei capa do 90 nele também. Tô falando só a direita, ô Tinari. Ele tá um tiro. Capa de 90 não contou. Que é a rajama de luz rosa. Avançando no meio, caralho. Meio solo aí, time. Me ajuda, velho. Deu bem aqui na direita, garagem. Boa. Joga com o Tinari aqui. Entrou casa aqui comigo, entrou casa, complexo. Entrou casa. Ah, beleza. Aqui que vai salvar ele. Gelo vermelho. Aí na direita, ó, dentro do banheirinho. Deu? Mac. O Tim é muito ruim, viado. Ele não vai ser aí, Tonari. Fugiu no estilo ainda. Capa, gente, dois capas na direita aí. Capa lá de 67. 67 mesmo. Ah, ia faltar um aqui, ó. O moleque tá jogando dano com o 29, menino. Vou jogar pra cima aqui. Vou jogar pra baixo. Ah, o cara já tá fudido. Como que ele já tá ali, viado? Não deu nem tempo de eu passar no muro, viado. Deu bem aqui, vi ruim. Deu bem à esquerda. Ei, telador desgraçado. Deu bem, outro ruim na escada. Boa, porra. Gelo rosa, queima gelo rosa. Passa pra uma, cara. Boa. Não vai de bocão. Tô salvando. Clica pra salvar. Vai, seu jogador de deserto. Mata esse cara jogador de deserto, horrível. Vai. Tá maluco pular de bocão ali, filho. Tem que dar direito, tropa. Nossa, ele trocou na hora que eu ia voar no gogo dele. 94 de vidão de mim. Ah, também bate pela forma. Boa, foca em mim. Vem comigo, você joga aqui, caralho. Eu ia comprar ele. Finalizado. Dá um tiro, gente. Boa, direito, olha pra direito, mata ele. Nada, Maria! 10 capos, deitei um. Entendeu? Mata ele. Salva eu, Yuri. Ficou. Nossa, salva eu. Tá um dono aqui, eu vou ter dois aqui. Acho que aqui o dele morre ainda. Não, clicou. Ele é boteco. Nossa, mano, mira na cabeça. Six, de 90. Deu B6. Boa. Deu dois capos aqui dentro, dois capos. Deu um dedo só, então. Vamos tirar direito. Esse. No meu áudio, né? Aí depois eu. Eu não comprei gelo, Yuri, você acredita nisso? Tá só esquerda aí, Tinari, aqui, ó. Caralho, você tá aqui já, Yuri. Tá na. Aqui. Um tiro. Deu bem? Você tá de pressão tributada, mano. Ah, o cara tá ali ainda, viado. Ah, viado, eu não acredito nisso, viado. Passou um cara com a mesma skin dele, tropa. Moleque ruim do caralho, mano. Vem comigo, mano. Olha esse cara. Mano. Na esquerda colado, tava na caixa da direita, mano. Posso de vocês, deu B. Deu B2. 8. Tem comigo. Tomei 50 aqui. Tá um X1. Não tem gelo, X1. Eu tenho kit, mano. Esse loot amarelo tem kit, não? Não. Caralho, foda, o cara tá rushando ainda, fiado. Tô mais cedo. Falou. No meu loot tem kit. Tem meu loot na sua frente também, mano. Tem loot, tem kit.
Relaxa, ele joga. Contou um capa. É isso, tu não olha, caralho. É se fuder, moleque. Ai, mas ele veio na confiança, viado. Deu 100 kit, mano. Que isso, mano. Passamos pra aí, menos 150 dele. Dei 2 de 15. Leiro. Coletar esse da fudida. Saiu da casa maneiro hoje, sei que. Tem alguém na casa do God? Não vimos. Vou pular pra esquerda aqui, então, quando o cara tiver vindo. Eu também. Eu pulo voando por cima e eu por baixo. É que... Então ele é? É. Marquei um. Lá não tem o que fazer não. 2, 3, 4 focando no meu gelo, tropa. Vocês não jogou também. A gel, mano. Tem capa no 6. Acabou meu gelo, me ajuda. Capa no gelo pra cá. Tô no lado, de lado. Mais um gelo aqui, mano. Tentei o 6 e caiu, vai salvar lá. Derrubei outro. Nice. Dei capa no 1, derrubei o 6 de novo e o outro tá menos 90 aqui. Passou outro aí, só. Derrubei outro, tirou. Esquerda. Capa no 100. Boa, oh, caralho, é isso, porra. Vai nice, tomar no cara. Cu, caralho. Morro, tem. Deu tranquilo, deu tranquilo. Olha o tio amarelo, o tio amarelo. Ah, viado, caiu. Caralho, mano. Toda hora, mano. Toda hora eu entro solo, mano. Caralho, mano. Que hora? 94. Menos 130. É, só falta ele. Triple kill. Tem no chão dele, viado. É. Vou quebrar gelo desse cara, tu. Cara. Dei capa aqui, Besti. Entrei. Tá onde? Tá em cima. Correu, correu. Deu bem. Tá todo descontrolado jogando aqui, cara. Quem que é de cabeça. Azul? Comigo aqui. Na cabeça, na parede e tudo. Não tem um, maluco. Não, tio. Era meu, mano. Nossa, que prédio. Tem um embaixo na esquerda. Calma. Aí é só eu jogo, time. Da hora isso. Tem pra gente direito. Eu vou lá pro outro, tá? Tô na esquerda, cara. Tô caminhão embaixo. Vou jogar o ponto da esquerda. Tá no jogo, vou deitar direito. Vou jogar pra baixo. Tem no galpão da esquerda. Tem dois no container aqui. O que ele tá fazendo, velho? Que porra é essa, mano? Mansão embaixo dois. Vamos com vocês já, jogando com vocês já. Você tem o Eltinho? Boa. Tá mais um garagem, mais um garagem. Vai lá, tá um tiro caixa comigo. Botando kit. Vai tomar no cu, moleque. O Six marca. Mano, tem esquerda comigo aí, ô Yuri. DT aqui. Boa. Tem comigo, dei capa de 94. Dei capa de 94. Quebra o gelo. Não cai. Mira na cabeça, bambiando na cabeça do moleque, mano. Jogar pelo meio, vai ter que jogar pelo meio. Sai, sei, caralho. Sai, sei! Joga nesse fraco aqui, pô. Vai tremer pra Six, porra. Bora. Vou jogar pro meio, tá? Também ninguém direito, velho. Deu bem. Boa. Deitou pro esquerda? Deitou pro direita. Tem um pro esquerda, vai jogar com vocês. Olha, pro direito, logo. Tá saindo da base. Tá indo salvar aqui na base, mano. Marquei. Tava assim, rapaz. Vai dar a vida pra salvar, é foda. A mira não gruda, vai tomar no cu, mano. Tô jogando com controle total nessa merda, viado. Abre outro. Se fuder, mano. Caralho. Aí aonde, Cid? X1. Dá pra salvar aqui. Boa. Oi, Steak. Fez uma pra Deus ver. Vou passar à esquerda, mano. Calma, matou 4 na passada, mano. Nossa, morri pro Yuri. Pro esquerda. Boa. Desconfortável, dei capa no 6. Acho que é o 6 aqui. É o 6. Passou direto, é o 6. Aí, tá com medo da minha 12 agora, né? Puta comigo à esquerda! Ai, que mentira! Entrei dois capas aqui, tá um tiro. Caralho, viado. Os caras não sabem nem o que tá fazendo. O cara subiu no lixo, viado. Tem nem como subir nesse lixo aqui, ó. Quando pula assim, mano. Complexo, a direita tem, complexo. Tá ligado. Gelo rosa. Por que eu nunca consigo, mano? Agora, só porque eu falei, tô conseguindo.
Luz comigo aqui, viado. Oxi! Time trocando, eu subi no lixo, velho. Calma aí. Tá na casa onde eu tava. Boa! Matou de fora. Pulou pra fora. Tá indo pra aí? Aqui, né? Mas aqui. Ah, eu ia deitar ele, gay. Boa, tu caralho. O X1 não perde nunca, porra. Lá atrás de gelo rosa. Nunca perdeu, nunca perdeu o T-Line, porra. Aqui ela. Toma, seu nome! Ele perde nunca, moleque! Caralho, move do homem. Doida, cara. Ah, olha aqui. Vê se esses caras não merecem o bandeirão, velho. Deixa eu ver, Dói. Ah, porra. Não, só a move. Move pra mim. Tem um comigo, costa de vocês, mano. Costa de vocês, olha pras costas. Olha o chá aqui, velho, o chá aqui. Dei 67 aqui comigo, 90, tá um tiro comigo. Passou garagem, passou garagem. É foda. Rodou de mim, rodou de mim. Morri, cara, mano. Pulou não, tá? Um, dois, três parados. Pega esse, pega esse. Deitei ele. Tá da esquerda, esquerda, vindo, esquerda, vindo, Yuri. Atrás do Cunhiro, atrás do Cunhiro, sou direita, Yuri. X1. Boa, boa porra. Que caralho. Caralho. Nunca mais eu pulo. Vai subir, vai subir, Yuri. Para, deitei um no meio. Deitei um, deu outro ameado, mano. Boa, boa, tô rindo. Um tiro no outro. Mano, eu tô dando capa de 7 e 5, acho que ele tá de raiato, velho. Não tá não, tá não. Menos um aí já, mano. E tá tudo sem colete, mano. Tá, os três que tá vivo tá sem colete, mano. Os três, mano. Tô sem capa. Arrancando 24 de vida dos caras, mano. Eu pinei um pouco no meio, era pra ter derrubado um, pelo menos. Mano, tem um Dino aqui no container azul, dentro do container azul, mano. Na direita, onde fecha safe. Eu tô jogando em esquerda aqui, não tô vendo ninguém, mano. Tá, marca. Vou deitar meio, vou deitar meio. Eita, deitei. Tem um meio, um esquerda e um container aberto. Vou também agora. Meio, hein? Meio. Já deu outro, meio, tem meio. Tem um de 9. Boa. Vamos abrir aqui. Esquerda, esquerda. Matei. Bom, timão! Bora. Ah, já me viu, viado. Deixa eu pegar. Perigo. Abriu mira ele. Olha embaixo. Dei cabra de uma vez. Deitei. Boa, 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 boa. Consegui. Abriu embaixo, abriu embaixo. Tomei cabra de cima. Abriu embaixo. Não, aqui, troca. Joga troca. Pô, joga ele nesse solo, ele tá solo. O Sinal tá mandando mira pra ele. Não, o Sinal tá não. O Sinal tá no meu pé. Tá no meu. Peguei, tá subindo, tá subindo. Morreu. Não, não, tá ligado. Tô na escada. Eu tenho gelo, cara. Tá bem. Aqui na nossa esquerda, voltou pro meio. Tem gelo. Tem 4, dropei. Tem 3. Tá, Mac, tá tudo dentro do galpão. Consegue me dar já alguém aqui? Não. Vai coçar o centro. Dropa um gelo, alguém, dropa um gelo, tio. Viado. Não sei. Puxou aqui, cara. Decapiu em dois. Vamos começar. Boa. X1. Só um. Esse aí. Faz fake. Tá piorzinho no momento. Piorzinho no momento, gente. Pilou, foi pra tua esquerda, voltou. Tá na kill, não salvou. Tá salvando, salvou a kill. Vai salvar. Nice, mano. Aí, esse caralho, vai tomar no cu, porra. Massou. Tá solitário. Tira o tiro 9, deitei ele. Boa. Capa do complexo, marcado. Ele tá solo pra esquerda? Aham, finalizei já. Porra. Do complexo. Tem uma casa L aqui? Complexo? Não, complexo da casa L. Yuri, mistake me marcando. Tá os três, então. Aqui, tropa. Cadê o complexo? Deixa eu ver de base. Boa. Já deu. Só casa verde. Nossa, deu. Os caras tá abrindo uma pra mim. Me rushando. Para a mira pra mim, alguém. Vem aí, Steak. Um tiro aqui. Deu bem. Nice. Boa. Pior, tá aqui, tá sendo nossa spawn, Tinari. Cadê? Subiu. Em cima da gente. Tem um dele em cima. Pega o dele de cima, tropa. Já vi, tu meio de cima. Mas eu nem vi esse cara aí não. Trancou que tava trancado. Boa. Tá trancado, ele tava trancado lá, bicho. Subiu aí, ó. Tem muito peito. Boa. Mais. Joga na segurança, PX. Ah, agora já era, pode ir. Tá aqui. Vai tentar salvar aqui. Não tá salvando. Joga pra cá, aqui. Dois comigo, mano. Boa. Ai, Calica.
O meu avô. Avançaram aqui já. A ação foi esquerda, hein? Biblioteca. Uhum, consegue. Ah, ele tá rushando já aqui, mano. Meu capa aí, menos 100, menos 100, mas tá. Derrubei, derrubei aqui. Boa, boa. Tem comida aqui também? Mira, suporte do. Boa. Ele tem um, drop. Tem um dentro da casa aqui, tropa. Muito boa. Um tiro. O último tá aqui, tá salvando. Vem cá, Tá salvando aqui. Calma, tô salvando aqui. Sou eu, tinha botão ruim, velho. Tô no kit, Nari. Peguei já. Sou 9 aqui. Complexo tá atrás, é o suporte dele. Tá os dois aí, tu acha que tá os dois também? Eu vou estar na direita, fazer um tiro pra direita de maluco. Foi pra ir pra direita, eu acho. Sim, eu vi. Tá direito, cara, tá no gelo dele. Caralho, tô comigo, DK de 90. Muito bem, deu bem, tirar. Boa, porra. Ai, tá bom. Para a mira, via. Tá no nível tão. Boa! Boa, 2D. O cara só para a mira, mano, mas ele tá ralado. Caralho, 2D. Tá dois andares aqui, mano. Passou dois garagens, já tá dois andares. Não. Joguei acelero já, hein. Deve ter um caso do GOT, viado. Muito peito marcado. Aqui. Tem esse tem aí e na dois andares. Dois andares avançando aqui. Tem caso do GOT. Caso do GOT ainda, bugando pix, hein. Tem garagem aqui, ó. Tem garagem já da base nossa. Encostou aqui já no CD. Radial, radial. Ah, tomei lá do... Caso do GOT, caso do GOT. Plume. Dei capa. Ah, também pode. Dei o chum. Boa. Só o Yuri no gelo vermelho. Tá dando a volta. Direita. First blood. Olha ele lá, botecão. Deixa eu ver se ele é botecão mesmo. Double kill. Ele tava paradinho, porque eu tava no fim. Vou jogar no meio do complexo, é. Vem no meio. Não, calma. Só parei e mira aqui, viado. Só queria pegar info. Vocês têm na info esquerda, senão me foda. Tem um gelo na direita aqui da escada, mano. Avançou aquele meu gelo. Vocês têm se batendo na info esquerda. Tem aqui na antena, tá ligado, completo? Não, tem no final, tem no final. Tá com essa 12 daqui. Tem um covarde. Acho que tem um embaixo, tem um embaixo. Quem pulou a casa? Caralho, fui eu. Maravilha. Ah, foi tu? Maravilha. Colhei sem querer. Era o cara que pulou nas minhas costas. Dois, tá dando gelo vermelho. Lá embaixo, meu. É um parada mirando o gelo da caixa de papel. Uhum, é. Dois tocam. Três. Todo mundo. Não passou pro esquerda, ô Tirani. Temos base, hein, tropa. Isso daí não é muito bom, não. Não, calma. Tropa aí vindo pra esquerda aqui. Jogo foi direita já, ô Yuri? Tô direita já, mano. Tá avançando no meio. Eu marquei aí, Yuri. Dois. Dois comigo, me ajuda. Ah, não dá. Três comigo, velho. Três à esquerda, na direita, mano. Um meio solo. Sim. Um tiro, meu bem. Nice. Boa, tá avançando, Copec. Relaxa. Recuei pro meio. Não perde. Mano, meu lado bugou. Vai tomar no cu. Ah, cara, um tiro da direita, viado. Porra, não dá pra salvar, não dá pra salvar. Porra. Boa, tio, caralho. Um x1, tio. Salvou? Pega o pé. Falou, mano! Que isso, porra? Nossa, moleque. Vai se fuder, meu mano. Calma. Esse lixo só segurou o dedo, mano. Ainda botei o gelo em cima. Fica pra conseguir. Bora aqui. Bora. Olha o Igor pra lá atrás. Então, tá dando o dinheiro aqui. Mostra aí, tá bom. Caralho, ele ficou todo aqui, ó. Vai lá. Tem dois aqui dentro, tranquilo. Confio em vocês, velho. Não entrega. Mas eu fui. Ela já saiu pulando aqui, vai se fuder, ah, mano. Olha, viado, vai tomar no cu, mano. Ah, deu massa, bora, bora. Peraí, deixa eu ver. Ai, viado. Tem capa no tio lá pro direito, olha, mano. Olha, foi. Fez só o peito no complexo. Ai, caralho.
Tu não, vai jogar à esquerda agora. Vai jogar, tá jogando à esquerda, mano. Tá indo e voltando, dando bait, mano. Igual um doente. Ah, tô tomando aí do meio. Tem muito peito nele, hein. Quer me tirar dele, Bora, bora, você comigo. Quero mim, quero mim. Dois tapas em um. Muito mistake, mano. Tentei lá atrás. Tentei o Yuri aqui. Ah, foi tudo que tem também. Tá muito pegadinho, viado. Tomei já do meio, viado. Vai tomar no olho do...